change. Anything that we've been through, we got through it all like no time to waste. We go right back to the finer things. New goals that we had to chase. Come together, this lasts forever. I wouldn't be here without the gang. Been around the world, everybody looking at me like I know the path to take. I don't know it all, but I know the homies looking at me like. Diego, vale, vale. Você tá vendo o buraco das suas costas e não tá falando, hein? Thank you.
Acompanhador, acompanhador.
Bora, bora! Bora! Sub-17, é? Colete é obrigatório, é Marquinho? A agulha da porra aí. É. Colete pra o banco é obrigatório. Se não tiver. Aí tem que ver como pega com a equipe aí dessa impressão. Vai, caralho! Assim, Diego, em pé é melhor, não? Roda, roda, roda! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá!
17, né? Cássio. Olha o que ganhou o 17, foi? Não, foi esse que ganhou o 17. Paraibana já tá rolando um sub. Como é que tem os pontos? É assim que não. Não, quer eliminar. Ah, embora. Vai, Calinho! Vai! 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 Vai!
Vem daqui! Não é aquele bem mais alto não. É lá embaixo, na Marquise. Tem o campo da Marquise? Marquise pra mim é ali no perto do posto, onde ia pro Cowboy, não pro parque. Pro Cowboy não, pro parque lá. Os caras chamam o campo da Marquise ali. Passa pela igreja, lá na frente vira a direita, vira a esquerda, vem aquele campo ali. Ei, que maravilha. É um campo que tem bem de pelada. É murado. Então, tem uma rotatória? É, é pronto. Aí pronto, aí você vem subindo. Como, tá ligado? É bem mais ali. Pô. É não. O bem mais é mais em cima. Lá em cima. Ah, pra mim era bem mais. Aí tem lá na frente você subindo tem um sinal. Do lado do sinal tem é só de pelote, né? É. Tem um. Cada negócio fica meio assim de negócio salado, negócio com um relógio do lado esquerdo, você subindo, né? Pronto, é uma daquelas ali. Acaba é difícil encontrar, né? Na bola, na bola! Boa, Carlinhos, nossa! É porque quando chega lá no centro, os caras pegam tudo. Aí eu fui duas vezes lá e comprei. Coloquei ele na minha mãe e ficou beleza. Coloquei no meu e não deu certo. Vai lá, Lá
tá na defesa do caralho, hein? Na bola! Vai na bola, vamos! Peito, peito! Vamos lá! Bateu o lateral aqui! Qualquer lugar, qualquer lugar! Qualquer lugar! Tá de costas, vamos! Na bola! Na bola! Vamos! E agora, Marquinhos? Empate de novo? Empatou? Vem, eita caramba! Esse vai ter zoom, hein? Deu no meio das pernas, cara. Ô, Lucas, corre lá pra pegar o combinado da galera. Golaço, hein? Vamos lá, não acabou não! Não acabou não, vamos todo mundo lá! Todo mundo lá! Vamos lá! Vai, todo mundo! Sai a bola! Isso! Joga, gente, vamos jogar! Tá errado aqui, ó! Tá errado, puta que pariu! Awesome.